aqui exatamente no bairro da Madre Deus, frente ao cemitério Gavião. Neste cemitério, o meu avô Nelson trabalhou como coveiro. Conta ele, não sei se é verdade, que nessa época, por conta de uma revolução, muitas pessoas foram mutiladas, mas não estavam mortas, apenas perderam alguns membros. E essas pessoas, por determinação militar, eles eram trazidos para cá e meu avô era obrigado a enterrar essas pessoas vivas. Segundo ele, algumas dessas pessoas pediam por misericórdia: seu Nelson, não me enterre. E ele então respondia: não posso deixar de enterrá-lo porque eu cumpro ordem militar, estava na ditadura militar. E esse cemitério, ele é de 1855. Então foi um período assim crucial aqui em São Luís, e estavam nesse período de regime militar, meu avô tinha que cumprir ordem. Conversando com alguns coveiros aqui do cemitério, eles me disseram também uma outra parte da história de São Luís, que aqui justamente nessa praça da Madre Deus, começou aí a Guerra dos Canudos em 1838, e a 1841, ela começa aqui e vai terminar justamente naquela região ali do Anil. E essa guerra, ela vai se dar justamente, chamada que é a Guerra da Balaiada, ela vai se dar justamente por um grito popular. A população vivendo em desigualdade social, então resolveram iniciar aí uma grande revolução e, de certa forma, vai ser motivada por conta de uma disputa política entre os Bentivis e os Cabanos. Mas a história mesmo aqui que nos interessa é dizer que meu avô Nelson foi coveiro neste cemitério e vai fazer parte da história da minha família, qual eu estou escrevendo. Bom, estou aqui no cemitério Gavião, na Madre Deus. Nesse cemitério trabalhou meu avô, chamado Nelson. Ele era coveiro. E ainda quando criança, escutei muitas histórias contadas por ele. Não sei se era verdade. Entre essas histórias, que no tempo que ele trabalhava aqui, enterrou algumas pessoas vivas por conta da determinação e do direcionamento dos militares. Tinha ocorrido uma revolução e aí muitas pessoas ainda feridas, mutiladas, foram enterradas aqui no cemitério Gavião. E essas pessoas costumavam pedir ao meu avô que não o enterrasse, porque ainda estavam vivas, estava apenas com um membro mutilado. E meu avô automaticamente logo respondia que não podia fazer nada por conta de estar cumprindo ordem. O cemitério Gavião, ele data de 1855, que foi justamente o período quando começou aqui a receber as pessoas para serem aqui enterradas. É Gavião porque aqui era a quinta do Gavião, então ficou esse nome, cemitério do Gavião. E aí conversando com alguns coveiros, eles disseram que a Guerra da Balaiada, ela começou justamente aqui no Gavião. Começou aqui nessa região aqui da praça aqui do Gavião. Ela se deu em 1838 até 1841. Estava acontecendo aqui uma disputa política entre os Bentivis e justamente os Cabanos. Briga política. E essa batalha toda, ela vai se dar por um grito popular em razão da população que está passando por situações extremamente graves. É, uma população estava ficando cada vez mais empobrecida ali por conta da desigualdade, e a guerra ela vai nascer justamente devido a essa desigualdade e o aumento da pobreza causada por interesses, na verdade, interesses políticos entre esses dois grupos, os Cabanos e os Bentivis.